olho sem saber que eu tô na minha casa, não vai me dar lição. Por exemplo, eu vi lá quando os caídos viram destruídos. Thank you.
chegou. Quem é fronteira se sou os irmãos? O que importa é o respeito, o belo outro. Sempre seremos irmãos. Estrotismo. Sempre seremos irmãos. Caótico são todos irmãos. Sem fronteiras e somos irmãos. O que importa é o respeito, o belo outro. Isso tem que acabar, leva a liberdade, santo governo.
Isso tem que acabar. Leva liberdade, certo governo. Isso tem que acabar. Leva liberdade, certo governo. Seu corpo espaçado, eles não querem saber. Só querem repreender. Emergência policial, emergência policial, emergência policial. Quinta repressão. Seu corpo espaçado, eles não querem saber. Só querem repreender. Emergência policial, emergência policial, emergência policial, quinta repressão. Seu sono pode chegar, que está olhando a seu redor. Seja em palavras que querem te pôr, tente lutar, mostrar seu valor. Não feche os olhos. Seu sonho pode chegar, que está errado a seu redor. Tenho palavras que querem te pôr, tente lutar, mas até eu falar. Não feche os olhos. Esses esperanças que moram pelas ruas podem me encerrar, faço intuição. E essa massa do evento do seu corpo foi uma pena de crack, esqueci situação. Que solução! O sistema que o fez, está onde no ar? Onde está? Está onde educação? Que esse sistema ainda tem? Nos rouba! Não! Violência, droga, marginalidade! Criança de 8 anos tentando entrar no bandido. Criança sentada que sempre ignorou. Agora só existe um caminho, a repressão. E uma polícia para poder exterminar. Clones de sanção. O sistema que fez, deve continuar.
Onde está saúde e educação? Que esse sistema ainda tem? Não sou um bobo. Você vem e preso a todas as terras com o poder e tem medo de Deus. Não quero mais esse escravo dentro dessa faixa. Vem participar dessa degradação que gera só a desgraça. Você vive preso a todas as terras com o poder e tem medo de Deus. Não quero mais esse escravo dentro dessa faixa. Vem participar dessa degradação que já foi a desgraça.